Virgínia, nesse sábado, exerceu muito bem o papel de mãe. Ela cuidou muito bem da Maria Alice e dispensou as funcionárias. E elas ficam presas na brinquedoteca. Bora conferir o vídeo? Bom dia, peixe! Olha aqui, mamãe, ó. Maria Alice, seu pai vê o que você tá fazendo. Você tá doido. Olha a cor do pé. Olha a cor. Bom dia, peixe! Então tá bom. Vai tomar banhozinho. Vai tomar banhozinho. Vai tomar banhozinho. Bora? Vambora. E agora nós vamos o quê? Arrumar. Que a avó da Maria já mandou mensagem já pra gente ir almoçar lá, cara. É verdade, meu. É verdade, meu. Maria Alice. Olha só, pessoal. Estamos indo pra casa da vovó Polly. Olha o look da Maria de hoje, cara. Galera, eu tô com uma fome. Chegamos aqui na Polly. Eu tô com uma fome que se der, no Cris é dentro, ele fecha os braços. Nó! Então vamos, Cirilinha. Tá indo daqui carregado, Maria Alice, você que vai ter que me carregar, cara. Não sou eu que vou te carregar, não. Porque eu comi num nível só guindaste. O que isso aqui? Não tô entendendo, não. Ai, meu amor. Olha a perna em cima da outra, menina. Olha aqui. Pronto, Maria Alice já tomou o lanche da tarde dela. Polly chegou aqui pra levar ela pra passear. Foi passear. Agora eu e minha mãe vamos comer uns negocinhos que ela comprou na padaria. E é isso. Não, vocês não sabem o que aconteceu com a gente. Tava eu, Maria Alice e Polly lá dentro da sala da brinquedoteca e minha mãe lá na cozinha. E nós lá com a Maria Alice, na hora que a gente foi sair, a porta trancou. A porta simplesmente, a chave tava lá de fora, ela trancou. Aí eu comecei a bater na porta, tava com a Maria Alice no colo. A Maria Alice me viu desesperada, começou a desesperar. Aí a Polly pegou a Maria Alice pra acalmar ela. E eu gritando a minha mãe, até que graças a Deus ela ouviu. Demorou ainda 5 minutos pra conseguir abrir. E agora, estamos aqui. Ó, gente, não quer comer mais, ó. Agora tá virando a cara, ó. Ó. A mão. Não me irrita, sai fora. Agora fomos pro mamão. Mamão ela quer, viu? Borboletinha. Ela gosta de mamão. E esse olho, hein? A forma da forma. É maravilhosa.